internet. Oh, boa tarde para você que está em casa, no ar-condicionado. Ou na beira, na praia. É na praia, porque você está com o celular e pode estar vendo esse vídeo. Então, ok. Nós estamos aqui em São Pedro de Alcântara. Fazer um evento, um casamento. E o calor está de rachar e a gente está de preto. Geralmente eu sempre ando com roupa preta, né? Mas hoje estou com ódio. Olha só como é que é bonito aqui, né? Para não dizer que vocês só vão ver a minha cara, vocês vão ver algumas coisas bonitas também. O Júlio botou a mão na boca aqui. Meu Deus, não sei quantos graus, deve estar 40 graus? Não, deve estar 30 graus aí, mas a térmica, não sei o que, térmico, a sensação térmica com essa roupa preta. Aqui, falou à esquerda. Da igreja, vou dar a Desculpa aí, porque eu não sou obrigada a andar no sol, né? Você está em São Pedro de Alcântara comigo, olha só, sente. Aí o pessoal que gosta de andar no sol. A equipe Sorriso Eventos atende sorrindo. A Lisa, porque ela é Lisa, olha só. O Ney, nego Ney, nego Ney. E o sorriso, né? Oi? Ó, fala oi, sorriso. Oi, esqueci ali, ó. A Thaís. Que é novata. É que a gente não conhece. A gente não conhece ela direito. Ela é uma. Uma estranha no ninho, né? Mas ela é simpática, é isso que vale. Onde é que é isso? Esquerda, esquerda. Ah, vai saber se o cara não sabe o que é esquerda nem direita, a gente tá indo errado, né? Eu também acho. Lembra aquele dia que a gente foi pra São Pedro da Canta andando no sol? É hoje. Nem, é hoje, não sabe nem. É só do meio-dia, não, né? Não. Ó, oh, se ela é hoje, ela tem que veio, ó. E ela hoje? Tem nada? Ai, tem um rio, vamos rio. Ó, vamos ali botar o pezinho no rio, ó. Então, acho que o cara não sabe nem o que é direita e esquerda. Não, não, a cidade é tão pequena que a gente se perdeu. Aquela caixa d'água a gente precisa lá em casa. Pra nunca mais faltar água. É, né? Também. Nós moramos em Coqueiro, faz um tempo. Ó, a gente já tá suando antes de começar o evento, imagina. Aqui tem tanto cachorro. Cachorro! Olha que legal esse ângulo, viu, sim? Quando sair meu mês que vem. Mês que vem vai ser a minha finalização da empresa, aqui na rua mesmo, então. Ah, para, Ney. Ah, então tá. Ó, esse aqui já tá registrado, hein? Linguiça, depois do dia 5 de novembro. Mas depende, eu não quero só comer linguiça, não. Eu não faço só de pão, tá, Ney? É igual cerveja, né? Tomar uma cervejinha. Ó, a pessoa é assim, quando vem da cidade, vem pro mato, aí fica aí surpreendido com o caldo de cana. Agora tudo que o sorriso falar, eu vou pegar no pé dele. Nossa, olha que... A lanchonete? Olha só. Oh, tem lugar pra sentar? Tem lugar pra sentar. Sentar tudo. Então tá. Já tá fechando, moça? É, tem que sentar. Ó, viu, ó. Vamos sentar ali, deixa a gente sentar. Não, vocês já vão fechar? Não, não. Morreu a cidade? Aí apareceu aquele monte de vaca, ela foi daqui a pouco. Só apareceu um carro, moça. É bom ver com lugares diferentes. A Regina tá fazendo a live dela. É, pois é, assim, de YouTube, 9 anos que eu faço. Oh, olha só. Ah, isso aqui não tem na cidade, olha só. Olha! Oh, eu pensei que era chup-chup, aquele não. Geleinho, sabe? Por favor, lava minha mão. Sustentabilidade. Aí, Ney. Eu passei a mão no cachorro.
Ai, pode chamar o nome dele, tem vontade de cantar sempre aquela música. Negunei, olha bem aí. Não, ele não canta mais, porque agora ele é da igreja, ele não canta mais. Gelo? Olha, por que que... Ah, é. Olha só como é que se tira o gelo. São aprendiz? Nós somos todos aprendidos, gente. Somos sempre aprendendo. Aprendiz. Tem curso? É mesmo? É, tu tá indo pra aquela idade de ficar jovem de novo, né? Aí depois... Aí depois começa a usar a fralda. Olha, a primeira vez, Lisa, que eu tô brincando assim com ele, não tem essa... Não, é porque não, tu me deixou à vontade, tu não, é engraçado. Eu acho que tu... Não, eu acho que tu é mais discreto. Eu sou câncer. Câncer? Deixa. Câncer. Eu sou gêmeos. Ah, por que você dá bem? Todo mundo tira onda, né? Não pode falar. Não pode? Só de junho? Só de junho. Aí vem se virgem aonde, né? Olha aí. Viu bem, tá bem com ele? É canceriano? Sim, canceriano, canceriano. E você que se não é? Ele é gêmeos, né? Gêmeos. Teu filho? É, meu filho. Melhor signo que tem. É. Não, tô brincando. Melhor signo é virginiano. Quê? Melhor signo é virginiano. Concordo. Meu marido é virgem também. Viu? Mas alguns, entendo, alguns orifícios são virgem mesmo. Mas lá. Tola, né? Cuidado com os teus em relação, não tem mais vivo madeira. Mudei hoje. Mudei grupo hoje. Você tem que olhar o grupo. É que hoje é dia das crianças, eu fiz passear com as crianças. Nossa, eu só fiz saber que é dia das crianças que a moça me passou uma mensagem, porque a vida da gente é tão corrida, né? Que a gente não lembra. Então, eu tô aqui em São Pedro com o pessoal. Oi, oi, oi. E depois, com o decorrer do que acontecer, quando eu chegar em casa, eu vou fazer uma live, porque eu tô sem assunto, né? Então. E todos os bafões. Tá um calor danado. E não tem ar-condicionado. Meu Deus! O que é? Tchau. Vamos lá, porque a pessoa. Olha só o que. Olha só. Ai, que nojo. Ai, vou lá, eu vou lá. Você não vai acreditar no que eu vou ver. Para! Oh, bate uma foto, deita no meio! Se abaixa! Não, não pode? Oh. Oh, limão! Ah, isso aqui é vagem! Isso ali, ó. Ali é cebola verde. Tomate. Aipim, onde? Ah, tá, mas ele não. Ah, isso aí é aipim, mas já tá morto. Nossa. Isso aí é couve ou é repolho? É couve. Couve. É couve de tu. Ô, por que não bate uma foto antes de no meio das couves? Olha só como é. Olha só, deixa eu ver. Ai, merece uma foto. Vou ter que parar minha live aqui. Não, bate tu. Não, eu bato. Olha o repolho 3D. Quem quer repolho? Dois repolhos por 10 reais. É couve, mulher. É couve? Olha a couve. É uma. Meu Deus, é uma. Era, é, né? Pensei que era repolho. Mas é a família do repolho, né? Olha só. Couve. Oh, olha. Nossa, é surpreendente, tá? Pra quem não sabe, isso aqui é couve. Isso aqui é cebolinha. Ó. E ali é picão. Ali é vagem. Ali é palmeira. Acho que é palmeira. E ali é o pessoal que está impressionado com essa coisa. E lá é a igreja de... São Pedro de Alcântara. Que bonita aquela cúpula lá. Oh! Isso ali foi um aniversário, uma festa que teve. O pessoal quis colocar ali. Não é nada de trabalho feito, não. Né? Ali vai ser onde a gente vai atender hoje. Lá em cima, eu vou até apontar para vocês ali, ó. Aquelas coisinhas que estão se mexendo ali são boi. Vaca. É boi. É boi! Lembra? Daquela do Facebook, é isso que tu estás falando? Não fala que é boi, tu diz que é vaca e depois o guri cai pro chão? É. Lá é boi. É. E... É da raça Nelore. Então, é pra dizer que São Pedro Alcântara tem sinal de internet, pelo menos o meu é claro, né? Claro que tem claro.
É claro que é claro. E a gente já foi no bar ali, já tomamos uma Coca-Cola geladinha. E o moço trouxe o gelo num copinho, sabe, um copinho de café? Que eu já até mostrei pra vocês, né? Então tá, às vezes eu fico falando coisa, mas coisa que eu já falei também. Um beijo, lá tá o meu bola de neve. Bola de neve, eu não sei se tem que colocar ele mais pra trás. Eu vou lá no toalete. Olha, Ney, não pode falar essas coisas, Ney. Ó, coque dela. Depois eu vou fazer um coque. Assim, ó. Aí eu marco isso aqui, ó. Sabe, vocês têm que falar. Então, você acha alguma coisa pra fazer um coque? Ou a gente vai ficar assim? Mas eu faço. É? Consegue também, né? É, porque... Trouxe creme de cabelo, trouxe desodorante. Trouxe esse desodorante? Trouxe. Aí depois tu empresta? Claro. Esse creme de cabelo. Depois manda os outros dar descarga. Ele não traz desodorante, manda os outros dar descarga. Deixa minha bolsinha lá. Deixa assim, claro. Fecha ela. Fecha debaixo assim. Do banco. Uhum. E ela abre aqui embaixo. Tá, tá certo. O pessoal tá, já tá vindo? Tem bastante coisa pra fazer. Que lindos.